É isso aí, pessoal. Novo CD do Ney Plat chegando aí, mixado pelo meu amigo Jorge Lacerda, um time de músicos classe A participando. Ainda falando, eu, Alessio Costa, aqui de Florianópolis, Santa Catarina, tá? Se precisar, estamos aí, ok? Mando notícias em breve a todos. Um abraço e obrigado por assistirem o vídeo.